com aqueles que estão em casa esperando por ti. Acredita nos momentos mais difíceis da vida, eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, Deus confiou a mim tuas lágrimas, deu a missão de estar contigo aonde for, te socorrer quando andares mal, ser teu conforto quando sentires dor. Meus olhos quando a dor te cega, te levo em meu colo se teu passo falhar. Serei um elo entre o céu e você, pra sempre. Serei sua luz se a escuridão te assusta, o abraço e o ombro pro teu pranto rolar. Serei um elo entre o céu e você. Quando a dor te cega, te levo em meu colo se teu passo falhar. Serei um elo entre o céu e você, pra sempre. Serei tua luz se a escuridão te assusta, o abraço e o ombro pro teu pranto rolar. Serei um elo entre o céu e você. Sou teu anjo guardião, vou te abraçar. Ao coração de Deus, e sempre serei os teus olhos quando a dor te cega, te levo em meu colo se o teu passo falhar. Serei um elo entre o céu e você, pra sempre serei tua luz. Of day, when the heat of a rolling wind can be turned away, an enchanted moment in the seas me through.
porque eu já te amava, agora eu vou te amar mais ainda, porque você vai cuidar da minha princesa, da nossa joia, tá? Essa pessoa agora é muito importante pra nós também, tá? Eu te amo. Estou te entregando a minha joia mais preciosa, tá? Sabe disso, tá bom? E cuida dela, tá bom? Podem se contemplar um pouquinho, contemple a beleza do outro. A beleza interior que, na noite de hoje, ainda mais, é manifestada através do nosso olhar. Gabriel. Esse nome bonito, né? Nome de anjo. Contemple a sua esposa. A sua amada para o resto da sua vida. Bárbara, contemple seu marido, maravilhoso, para o resto da sua vida. E nós queremos hoje especialmente pedir a ajuda de Deus, do alto. As coisas humanas a gente vai alcançando através da nossa inteligência. E vocês dois sabem da capacidade de cada um, da inteligência de cada um. Já são profissionais naquilo que fazem, se prepararam, fizeram caminho, e agora assumiram uma das mais belas vocações, que eu digo que é a maior. Porque se hoje eu sou padre, é porque vim de um sim, de um homem e de uma mulher. Se hoje vocês dois estão aqui, porque aqui estão os responsáveis. Do meu lado direito e do meu lado esquerdo. Dá uma olhadinha para o seu pai, Celso. Deja. Assim que a senhora é conhecida, né? Isto. Parabéns pelo filho. Parabéns pela caminhada de vocês dois. Bárbara, dá uma olhadinha no João Carlos, seu pai. Na sua mãe Helenice. Eles assumiram um dia a missão. Os seus pais um dia assumiram a missão. E vocês são os frutos. E que orgulho que vocês estão dando para os dois hoje, aqui no altar. O coração deles não cabe ali dentro, não cabe dentro do peito. Que vocês então assumam esta responsabilidade com muito amor, deixando Deus conduzir vocês. E agora vamos dar uma olhada nessa galera tão bonita. Eu nunca vi tanta gente bonita reunida num lugar só. Pode olhar o rostinho de cada um. São seus amigos. São seus irmãos. Que vocês ganharam de Deus ao longo da vida de vocês. Uns lá na infância. Outros na adolescência. Outros na faculdade. Outros que vocês arranjaram aqui em Cuiabá. Não é? São eles que também têm a missão na noite de hoje. Rezar por vocês. E não podemos deixar e nem esquecer do nosso irmão Padre Loilson, que está aqui também abençoando este casamento, na qual tenho um grande apreço e admiração. 27 anos de vida presbiteral, meu professor de história da igreja. Obrigado, Padre Loilson, pela sua presença e também pela sua oração. E agora nós temos um convidado especial, que é Jesus. Está tudo preparado. A festa depois vai ser, ó, supimpa.
Mas agora, de maneira especial, nós queremos acolher aquele que vai ser o alicerce da vida de vocês, que vai fazer esta grande transformação em vocês. Vocês vão deixar de ser dois, irão se tornar um só. Vamos iniciar em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E agora nós também queremos, com muita gratidão a Deus, unir a terra e o céu. Tem muitos convidados que já fizeram a sua Páscoa, que estão de lá de cima intercedendo e rezando por vocês. São os vossos avós, que a gente fala que é o segundo pai, que é a segunda mãe, eles que também um dia abraçaram a missão. Então todos são convidados neste momento a olhar no corredor central e acolher aqueles que no céu hoje também fazem festa, que são os avós dos noivos, do Gabriel e da Bárbara. Vamos acolher cantando. Tantos momentos, tantas histórias, você foi um anjo que passou tão rápido aqui, mas que marcou sorriso e a sua presença. Só ficam as lembranças de tudo que vivemos. Na alma esperança, nos encontraremos. Só ficam as lembranças. Lágrimas escorrerem, porque minha avó também sempre dizia que já está no céu, que tem um coração bom, chora, chora de alegria, chora de amor. Então aproveitem esta noite, foi preparada para vocês. Então eu acolho a todos, desejando que a graça e a paz do nosso Deus, o amor infinito de Jesus e a luz que é o Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Com muita alegria, eu, Padre Rodrigo, assistindo a este matrimônio, acolhendo o sim de Bárbara e também o sim de Gabriel. Juntamente com toda esta linda assembleia, povo de Deus, convidados, pais, amigos e irmãos, padrinhos, que vieram aqui também testemunhar este amor infinito. Quero em nome da igreja, Senhor, apresentar estes vossos filhos, para que o Senhor zele e cuide deles. É o que eu peço, é o que nós pedimos nesta noite, pelo seu Filho Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora sentados, vamos ouvir a palavra de Deus, que é fonte de vida. Leitura do livro do Gênesis. Jesus disse: façamos o homem a vossa imagem e segundo a vossa semelhança, para que domine sobre todos os peixes do mar, sobre todas as aves do céu, sobre todos os animais da terra e sobre todos os répteis que rastejam sobre a terra. E Deus criou o homem à sua imagem, à imagem de Deus. E ele o criou, homem e mulher os criou, e Deus o abençoou e lhes disse: sede fecundos e multiplicai-vos, enchei a terra e submetei-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre os pássaros do céu
e sobre todos os animais que morrem sobre a terra. E Deus viu tudo quanto havia feito, e eis que tudo era muito bom. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em resposta a esta leitura, vamos meditar o Salmo de resposta cantando. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São João. Glória a vós, Senhor. Gabriel, Bárbara. No tempo de Jesus, houve também um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus, a auxiliadora, estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu: mulher, por que dizes isto a mim? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe então disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas aí para a purificação que os judeus costumavam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus então disse aos que estavam servindo: enchei as talhas até a boca. E eles encheram. E depois Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho.
Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre Sala então chamou o noivo e lhe disse: todo mundo, serve primeiro o vinho melhor. E quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas vocês guardaram o vinho melhor até agora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem ficar com as mãos dadas, um de frente para o outro. A comunidade pode sentar, por gentileza. Agora é o momento dos noivos com o padre, para a gente conversar um pouquinho e para a gente não esquecer o que, que o Evangelho disse, o que é que a leitura disse. A grandiosidade desta celebração que está falando em alto e em bom tom para vocês, para vocês não se esquecerem que o Filho de Deus, o mesmo Jesus do Evangelho, que transformou a água em vinho, que fez o milagre, daqui a pouquinho, Gabriel, vai fazer uma linda morada aqui dentro, e tem que ser para sempre, aqui também, fazer uma linda morada. E ele deseja, Bárbara, morar aí para sempre. E se ele mora aqui, aonde a gente estiver, ele vai estar. Ele vai estar lá em casa. E não podemos nos esquecer que ele é a rocha da nossa casa. No trabalho, se ele está aqui dentro, ele vai estar no trabalho. Nos momentos de passeio, de alegria, de diversão, ele vai estar aqui dentro. Então não se esqueçam. Cuide o que vocês irão fazer para não machucar Jesus. Cuidem do que vocês vão dizer para não machucar aquele que está aqui dentro. Cuidem o que vocês vão ver para não machucar este Cristo que está aqui dentro. Então vocês vão iniciar uma missão, um casamento a três. Não é que você está grávida não, tá, pessoal? Fica tranquilo. É que vocês vão começar o casamento, Bárbara, Gabriel e Jesus. Não se esqueçam disso. Ele quer permanecer aqui. E é vocês que precisam fazer que Ele esteja sempre aqui. Então não se esqueçam disso. Deus em primeiro lugar. Não é, Padre Loilson? Missa todo domingo. Eucaristia todo domingo. Nada de trocar pelo jogo do Corinthians. Mesmo que você é corintiano e eu também. Estamos sofrendo junto esse ano, né? Mais ou menos, né? Não está fácil para nós. Mas nada substitui Deus na Eucaristia Dominical. Primeira coisa que vocês têm que pensar no final de semana é a Santa Missa. E não vamos rezar, não vamos ter Jesus só no final de semana, todos os dias. Se desafiem da missa diária, se desafiem da oração diária e rezar junto, viu? Precisam rezar juntos. O casal que se ajoelha
diante da cruz é fortalecido. Aquele casal que não se ajoelha diante da cruz, um se torna uma cruz para o outro. Então se ajoelhem diante de Jesus. Diante do Senhor, todo o joelho se dobre. Então não se esqueçam que Jesus, a partir de hoje, fará morada aqui. Vocês repetiram em outro contexto, em outra cidade, bodas de Caná. Vocês convidaram Jesus. E quando Jesus, ele vem com um monte de gente junto. Vem Nossa Senhora junto, vem os discípulos juntos, vem um monte de gente junto. Então que vocês estejam sempre Jesus aí dentro. E eu vou ficar observando, vou ficar olhando. Mas também é importante a gente não se esquecer que a fé é herança. E é a maior herança que um filho pode receber dos seus pais. Então a fé que você tem, meu irmão, agradeça a Deus, porque foi uma grande família que te trouxe. Seus pais, seus avós, um monte de gente. E agora você precisa também. E não vão economizar em filhos, né? Pelo amor de Jesus. Sejam abertos aos frutos do casamento de vocês. Não vamos trocar os nossos filhos por gato, por cachorro, por papagaio. Não vamos substituir. Não estou dizendo que eu sou contra ter. Eu sou contra quando a gente substitui. Presentes tão especiais, frutos do casamento, por animais. E aí a gente chama ainda de filho, né? O gatinho, o cachorrinho de meu filho. Não, pelo amor de Deus. Aí assim o negócio está feio. Não pode. E não fica olhando para ninguém não, tá? Não entrega, né? Pode ter o cachorrinho, pode ter o gatinho. Mas tenham filhos. Bastante filhos. Não tenham medo de ter filhos. Eu prometo que eu ajudo a batizar, né? Tem os avós, as avós que vão ajudar. Né, João Carlos? Então vamos agradecer aos nossos pais, Bárbara, pela fé que eles te deram como herança. Os seus pais, por tanta dedicação, por tantos princípios. Guardem isto. E tem uma canção, um pedacinho de uma canção que fala disso. Mesmo que faltasse um monte de coisa, mas a fé, o amor, o olhar não faltou. Ela é mais ou menos assim, um trechinho. Só um trechinho. Prestem atenção. Mas a gente
gente nem ligava, o importante não faltava, seu sorriso e seu olhar. Oh, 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 oh. Eu gostaria que na casa de vocês tivesse uma foto dos dois. Os dois casais. Perto lá da palavra de Deus. Que vocês precisam ter em casa. Hã? Uma vela, uma cruz. Um oratório. Se tiver, ótimo. Se não tiver, é missão pós-casamento. E que vocês rezem pelos seus pais. Eu já não tenho mais mãe, já não tenho mais pai. Faz 6 anos que eu perdi minha mãe e 7 meses que perdi meu pai. Então não vamos perder tempo, vamos rezar, vamos curtir com eles. Principalmente esta noite. Curtir com os nossos pais, curtir com a nossa família. Curtir com todos os que estão aqui. Ok? Conselhos importantes para o casamento. Diálogo. Bárbara, você tem que conversar muito com o Gabriel. Gabriel, tem que conversar muito com a Bárbara. Escutar. Você precisa escutar. Diz os grandes filósofos que se não houver palavra, há conflito, há brigas. O casal não pode ser mudo, não pode sentar numa mesa, num café da manhã e não falar nada, chegar de noite e não falar nada, eles precisam conversar, e se um estiver quieto, tem que saber por que está quieto, tem que conversar, o casal tem que conversar de tudo, dos problemas, dos planos, daquilo que também a gente não está gostando no outro. Vocês já são bem maduros para ficar de bico, né? A Bárbara vai prometer para o padre que nunca vai ficar de bico com o Gabriel. E o Gabriel também vai prometer para mim que não vai ficar de bico com a Bárbara. Imagina, uma semana sem se conversar. Acordar, não olhar para o outro. Então precisam conversar. Precisam ser presença um na vida do outro. Cuidem. Cuidem com as coisas do mundo. Vão roubar tudo de nós. E se a gente não cuidar, vai roubar o nosso próprio amor. Então cuidem. Tirem tempo um para o outro. Então esse é o primeiro conselho do padre. Diálogo. Tem que conversar muito. Segundo. A Bárbara, mesmo com todas as suas qualidades, ela é perfeita, Gabriel? Não. Ela vai ter os erros dela. Então muitas vezes você vai ter que perdoar. A exemplo de Jesus. O perdão é a expressão máxima de quem ama. Então o amor que você tem por ela, perdoe, não só 7 vezes, mas sempre. Este rapaz bonito, ajeitoso, inteligente, é perfeito? Não. Tem os erros, tem falhas. Então você, Bárbara, é convidada, pelo amor que você tem por ele, o perdoar sempre. Sempre perdoar. Outro conselho. E este tem que escutar bem. Respeito. Bárbara, o Gabriel é a pessoa que você vai ter que mais respeitar nesta vida. Você respeita o seu pai, respeita a sua mãe. Sempre respeitou pessoas que você ama. A partir de hoje,
O homem que você mais precisa respeitar é o Gabriel. E respeito eu digo do jeito que fala, porque palavra dói. Palavra fere, rasga. E muitas vezes a gente nem esquece mais. Quem bate esquece, mas quem apanha nunca esquece. Então a pessoa que você mais precisa respeitar nessa vida. E o respeito a gente pode abrir um leque muito grande. Fidelidade. Olha bem para ele. Para os próximos 100 anos. Único homem na sua vida. Nem por pensamentos. Único homem da sua vida. Você também, Gabriel. Respeite esta mulher. Não é sua empregada, sua esposa. Carne da minha carne. Ofendendo-a, você estará ofendendo a sua própria carne. Fidelidade, respeito. Uma forma de brincar. Os próximos 100 anos, a única mulher na sua vida. Então vivam isto, vivam o que receberam, vivam Jesus, vivam o amor. E para terminar, o amor é presença. A única forma da gente expressar o amor é sendo presença. Então tire tempo assim, para vocês se olharem, para descobrir tanta beleza que um tem para com o outro. Amém? Então eu pergunto a vocês dois, Bárbara e Gabriel. É de livre e espontânea vontade que vocês querem se casar? Sim. Sim. Agora se olhem. Prometem um para o outro. Amor, fidelidade, respeito, zelo, cuidado para toda a vida? Sim. Sim. Prometem receber os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e na lei da Igreja? Sim. Sim. Então agora é o momento do sim. E o padre vai marcar às 9h31. E depois nós vamos escrever isso dentro da aliança. O momento que nós casamos, 21h31. Para nunca esquecer. Para os nossos filhos, vai ser a primeira página da nossa história que a gente vai mostrar. Às 21h31. Nós casamos e estamos escrevendo uma das mais lindas histórias de amor. Então, começando por você, olhe bem para a Bárbara bem para você. É o momento que vocês vão se tornar um só. É o momento do casamento. Momento da comunhão íntima com o Senhor e um com o outro. E eu, Gabriel? Te recebo, Bárbara. Te recebo, Bárbara. Por minha esposa. Por minha esposa. Te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida, e quero te amar para sempre. Eu, Bárbara, te recebo, Gabriel, por meu esposo, te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida, e quero te amar para sempre. O Deus de Abraão, Deus de Isaac, o Deus de Jacó,
o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo e Salvador, autor do amor, criador de todas as coisas, Ele que decidiu fazer o homem, a mulher, a imagem e semelhança do seu Filho. Ele que é Pai, que cuida, que dá a família. Abençoe hoje e sempre a união de vocês. O que Deus uniu, o homem jamais separe. Eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva e uma calorosa salva de palmas. Adeus, vida de solteiro, de solteira, nunca mais. Adeus, a vida de solteiro, agora casados, para sempre. E vamos acolher as alianças, sinal do amor que vocês fizeram um para com o outro, para toda a vida. Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração alegre. Bárbara, na sua mão está a aliança do Gabriel, que é sua também agora. E aqui dentro a gente vai escrever, às 21 horas e 31 minutos. Então a felicidade deste homem está nas tuas mãos. Uma grande responsabilidade. Mas não se esqueça, você tem Jesus dentro de você. Nas suas mãos, Gabriel, está a felicidade de uma princesa que foi cuidada com tanto amor pelo pai, pela mãe, até caiu os cabelos. Então vocês têm uma grande responsabilidade, vocês dois, de continuar o amor que cada um sempre recebeu dos seus pais. A gente não pode quebrar isto. A gente não pode frustrar isto. A gente tem que multiplicar. João Carlos, Helenice, vocês não estão perdendo a filha? Estão ganhando um filho. Pronto e bonitão. Então vocês agora não têm só a Bárbara, vocês têm o Gabriel. Quando a gente casa, a gente não perde, a gente multiplica. Deja e Celso, não está perdendo o filho não, viu mãe?
E nem vai ficar braba com a nora. Nem vai disputar o filho. Vocês estão ganhando uma filha. E o mesmo carinho que vocês têm pelos filhos, tenham por ela. Acolha como filha. João Carlos Helenice, o mesmo carinho que vocês têm pela Bárbara, tenham pelo Gabriel. Então vamos abençoar estas alianças, para que elas continuem exalando, multiplicando amor. E daqui a um tempo, 20, 25 anos, que vocês possam conduzir os filhos de vocês para receber também a alegria desse casamento de hoje. Que a bênção do Deus Todo-Poderoso sobre essas alianças recaia e permaneça para sempre. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Gabriel, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bárbara, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas, por favor. E agora então vocês vão receber a primeira bênção, que nós chamamos de bênção nupcial. Somente em ti construirei a minha casa. Somente. Somente em ti colocarei minha esperança. Somente em ti construirei a minha casa, a nossa casa. Somente em ti colocarei minha esperança, a nossa esperança. Pois só em ti minha alma achou descanso. Só em pela chuva, vem me saciar, pois eu descobri que aqui é o meu lugar.
será sempre o nosso lugar. E assim, querido Deus, querido Jesus, Divino Espírito Santo, Trindade Santa, a nossa igreja, nós sacerdotes, Padre Luilson e eu, os padres desta igreja, deste santuário, os pais da nova família, do novo casal, padrinhos, testemunhas, aqueles e aquelas que também irão colocar Gabriel e Bárbara em suas orações, todos os amigos, amigos de Deus, amigos da igreja, amigos do céu, queremos invocar a primeira bênção ao casal, que nós chamamos de bênção nupcial, para que Gabriel se torne um outro José, acarretado de justiça, de cuidado e de zelo, e provedor da família. Que Bárbara se torne uma outra Maria, mulher da oração, da escuta e do amor. Assim, Deus, invocamos a sua bênção. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E agora juntos vamos rezar a oração que nos une sempre a Deus. A oração que Ele nos ensinou e que a gente precisa, Gabriel, Bárbara, rezar todos os dias. Vamos rezar? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Cuidem dele. E ele pede para que vocês cuidem um do outro. Ele é o amor. Ame Gabriel. Ame Bárbara. Sempre. A comunidade em silêncio pode sentar e rezar neste momento. E o ministério então vai entoar o canto de comunhão. Casa.
Você que já é casado, você agora vai pegar na mão da sua esposa. É. O casamento do Gabriel e da Bárbara quer também soltar uma flechinha de amor no seu coração. Pega na mão aí da sua mulher. Se ela está no celular, dá uma cutucada. Guarda esse troço aí, mulher. Se o homem está com o celular, dá uma cutucada. Larga esse trem para lá. Não me troca por esse troço. Você que está noivo, você que está namorando, ou você que está coabitando, morando junto, também pegue na mão. Pegue na mão bem firme. Isto, porque o Senhor tem um recado para você também. Rezando e assistindo este matrimônio, o Senhor também está tocando no nosso coração. Quem é casado, a palavra é perseverança para sempre. Não fique escutando o mundo não, viu gente? Porque o mundo, tudo é passageiro. Se a gente escutar o mundo, o nosso amor vai ser passageiro, a nossa vida vai ser passageira, tudo vai ser passageiro. A gente tem que escutar Deus, porque quando a gente escuta e busca Deus, a gente permanece. Então faça esse compromisso com o teu marido, faça esse compromisso com a sua esposa. E você que está morando junto, como diz aqui o cuiabano, Mato Grossense, você que está junto, talvez na festa de casamento tenha muitos pedidos de casamento, né? Talvez o buquê vai ser para você, que está aí me olhando, né? E pensando, o que esse padre está falando? É para você mesmo. Hora de ter este passo bonito que o Gabriel teve, que a Bárbara teve. E você que está namorando, peça sempre o Espírito Santo para ter um bom discernimento, para você escolher bem, escolher certo para sempre. E você que está sozinho, calma, continue rezando, que seu José vai aparecer. Se está demorando, é porque Deus está preparando, está caprichando. E você também, que está no aguardo da sua Maria, calma, está chegando, Deus está preparando. E queremos encerrar esta linda celebração, antes das assinaturas, com esta pequena e linda canção, né, maestro? Comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Bem bonito, soltando a voz. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Bem bonito. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também, a nossa também. Uma salva de palmas às famílias. E eu gostaria que o Gabriel e a Barba olhassem este caminho. Vocês foram conduzidos até este presbitério. E agora vocês são um só.
A partir de hoje e por toda a vida, vocês agora vão caminhar juntos, lado a lado, um do ladinho do outro. Isso que significa a costela, que a mulher foi feita da costela do homem, é para estar do lado, para caminhar juntos. Nem um lá na frente, eu estou aqui atrás, mas do lado. E não se esqueça desse gesto, sempre com as mãos dadas, né? Porque eu vejo uns casais, um está lá na frente, outro está lá atrás. Não se pegam nas mãos. Assim que nós queremos sempre ver vocês trilhando o mesmo caminho. Então é este caminho que agora nós queremos dar uma bênção no caminho de vocês. Este caminho chegará à felicidade, certeza disso. Tá bom? Um grande prazer e uma grande alegria assistir o casamento de vocês. Vocês estarão eternamente no meu coração. Conte com as nossas orações e reze para o padre também. E para o padre Loilson não ficar com ciúme, reza também para ele, que ele também tem uma história muito bonita com a sua família, com a nossa família. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Viva os noivos! Viva os noivos! Cantemos com alegria. Com